Fala aí galera, começando mais um vídeo. Vou mostrar agora o novo som do Gol. Do Gol não, do Golf, né? Ó, as rodas que o Caio colocou. Roda rosa. Ó, chega tá... Já começa o vídeo, doido, ó. Você viu o vidro da frente ali? Vai quebrar o vidro. Arrancou o retrovisor. É mesmo, né? Você pediu, você vai tomar! Ficou R7. Tá cheirando já. Cheirou? Cheirou. Não tá? Cheira aí. Cheirou não? Não? Ué? Sumiu o cheiro agora. Tava cheirando aqui, ó, no canto aqui, ó. Dois de 18, 1.500. E as outras caixas. Tá com barulho de carro. Acho que é o cheiro da madeira, né? As mesmas músicas, todo vídeo. Vamos ver aberta, não esteja aberta. Foi na praia? Quando meu grave. Cante pra mim! Você vai desvirar ele? Ou não vai? Não, Deixa assim mesmo? assim que dá o... De ponta! Cadê a música, pô? Aqui o som não bate. Eles. Pô, acho que essa aqui é legal, não. É que não tá nem regulado, regulou de qualquer jeito, isso é pra stop. Você quebrou aqui? Parece que dá a volta no... Ah, isso aqui é legal. Isso é legal. De frequência. DJ Michael. DJ som Já pensou desse tamanho que bater em mim. Eita, o vento que faz. Põe fechado pra ver se faz essa música. Já testou essa música lá dentro? Era essa música que tava procurando faz tempo. Vai. Vou pintar a casa de cor de rosa. Carro da Barbie. Som MG. Especial de Quebrar tudo. frequência. DJ Michael.
Olha lá. Augustinho. Deixa o like, se inscreve. Aí, ó. Na panela. Tem que pôr mais bateria, não vai ter jeito não. Pede pro inscrito bateria. Tá difícil, tá difícil. Pegar a Paraty, dá pra montar o som da hora, hein? Você viu a Paraty que tava aí hoje? Uhum. Se colocar no rolo. Você vai? Se ele querer, tá feito. Não, aquela Paraty lá da hora, hein? Rebaixado. Só que não é legalizado não, cara. Eu vou ter que já mexer com o documento. Aqui dentro que é gostoso de ouvir. Eu vou acabar ficando surdo é cedo. Cadê? Não tocou? Abre o bolso. Paratyzinho da hora, né? Dá pra montar. Os médios, dá pra me pôr os médios lá em casa, o médio. Dá pra pôr os cornetos na frente, os médios atrás, né? Dá pra fazer os testes, colocar o copinho da água na frente. Ela gosta de fumar maconha e não esconde de ninguém. Oi, dá uns tragos, fica chapadona. Afinal, o que é que tem? Na brisa que é bom, é bom. Rapaz, o bagulho é sinistro, hein? Imagina você colocar quatro, quebra tudo no carro. Eu tinha vontade, hein? Sou meio louco. Falta dinheiro e carro. Na Saveira, hein? Sabe, dá. Lata invertida assim, ó. 2 molos de 5. E o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Valeu, falou e fui!